Olha onde que ele caiu. Amigos do Vila. Aqui, lá em cima. É, lá em cima. Nossa. Nego, papai, ficou aqui, ó. Pendurado, mano. Ninguém pegou, bagulho louco. No portão da Vila Laranja. Molhado. Quebra aí, quebra o final. E a linha? Estourou a linha dele. Reventou? Vou lá almoçar. Tá. Quer ficar na Munique? Vou ficar naquele lugar que a gente sempre fica ali. Uns 10, 15 minutos ali. Beleza. Vai logo que vai estourar vários, filho. Pego, rapaz. Tá pego. Aí você viu que o bagulho louco. Já tava na rua. Que da hora. Amigo do Vila. Aí. Amigo do Vila. Dona Nó, tá pego, papai. Aí, rapaz. Tem medo, o ali tava jogado no chão, eu vi estourando a linha dele. Estourou a linha dele, passei por ele, tava empinando. Estourou a linha dele. Pegou. Primeirão de dia. É, de manhã eu peguei um pequenininho, né? Mas eu não gravei. Esse tá gravado. Tem réu, hein? Teve o, né? Tem réu. Tá vendo? Porque eu tava na rua. Pego, papai. É nóis, rapaziada. Até o próximo. Preto. O preto que veio, que passou com raiva lá branca, sabe? Ah, cheio de linha. Cheio de linha. Então eu catei assim e ficou na antena. Não, eu peguei o estrela azul. Tá em cima da árvore. Depois a gente vai lá pegar lá. Mano, tá lá embaixo, mano. Uma árvore. Mano, lá perto da engenheiro, mano. Eu peguei o pipa, mano. Perto da engenheiro? Perto da engenheiro o pipa caiu. Ah, é? Mó pipão, estrelão, mano. Mas. Que hora foi? Você voltou depois daqui? Voltei, subi lá em cima, catei mais um azul ainda. Mas tá lá na árvore? O azul tá? O outro azul? O outro azul tá na cara, mano. Todos os pipa que eu peguei foi nas casas. Para de escurecer. Aí, papai. Tá estranho, não tá? Mano, é Indonésia, mano. Olha, isso aqui não é Indonésia? Olha isso aqui. Então, mas tem um nó depois do nylon, mas. Mas olha essa linha? É outro tipo de nylon, não acho. Não é, não é nylon isso aqui não. É aqueles nylon de pesca fininho. Meu? Pô, nós temos que ir pra lá, hein? Pra tá caindo lá em cima. Agora, né? É. Não tá subindo mais. Não, eu joguei duas vezes a linha nessa linha aí. Essa amarela escorreu. Ah, lá atrás? Doé, mano? Você viu que ela travou? Eu não vou enrolar, só falei, não vou pegar esse pipa, mano. E o réu embolou e eu desembolei. Você viu que ela deu uma travada? Ela deu uma travada, então. Então oh. Foi a hora que... O outro que você veio? Sabe o outro que você veio? Ele veio aqui, o catu. Não, então, ele catou. Rosa. Aí você olha ali na rua, ali tá a linha preta do que eu puxei. É, então, eu você vi. Você olha do lado, tem outra linha ainda. Eu falei, eu no prédio? A linha no prédio? Ah. A subida do lado da quermesse aqui, né? É? Tem uma linha atravessada na rua. É, só preta, é desse pipa aí, será ó. Será que não é a do prateado? É desse pipa. Caramba, lotado de linha, mano. Ô, o preto era bonito, mano. Uma força, você é louco, mano. É a pipa do... Eu e o Thiago ia pegar. Ia pegar? É, aí ele travou, aí deu aquela chutada e estourou ali. Ele ainda quebrou a linha, ficou um pack de linha lá em cima. Nossa, sacanagem. Linha preta? Eu peguei uma linha preta agora ali. No prédio, é. Mas tá no prédio? No prédio, na rua de trás ali, tá no outro prédio a linha. É, deve ser desse pipa aí, ó. Quebrou um pedaço. Cara, será que é pipa do Chiquinho lá da... O pipa é 50 centímetros. Tem nem força. Ah, mas com esse vento pra hoje vai ser... Será que
preto que ele tá falando não é aquele lá, o... É o que passou agora. Opa, o Volvo tá ficando pipo. O Volvo pipo, que passou. É, tá ficando pipo. Você pegou ele lá na Água Fria, lá em cima? Peguei antes. Bem antes, bem antes. Peguei naquela rua desse do Bequinho. Do Bequinho. Então, esse daí, o João tava parado na coletiva na Júlia, o carro passou e foi ele. Eu peguei ele. Fiquei segurando a antena, ele estourou. Ah. É o que veio. Tô achando que isso aqui é fibra, mano. Ah, não, é bambu. Mas sem achar no meio, hein. Ah, é, tem a festa junina ali, né? Olha. Olha, rapidinho, ó. Só que ele não quer vir. Ele é tão rápido que ele... Olha o tamanho. Bonitinho, viu? É, Gui, dá pra empinar legal de semana, viu? Hello, pai. É fibra, pai. Bonito, hein, pai. Aí, não pegou, papai. Pegou, papai. Acaba que ia parar. Build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over. Damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear. Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear. That the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's inside for me. But let's be really real, anxiety can foggy all the time. Vai cair. Qual? O preto? Tá. Capô. Ei. Tá, Gui. Olha, Gui. Gui vindo aqui. Cuidado com esse capô. Vou dar pra ele. Tá. Tá. Aqui, ó. Pega você. Arruma ele também. Ele passou, eu vi. Ele tá aqui. É nóis, rapaz. Tamo junto. Pegaram nada. Olha ela aqui, ó. Vai, caralho. Peguei. Puxa. Puxa na frente. Aí, papai. Ele tá vendo o cara. Olha lá, não. Cadê? Aí, Gui! Rola a linha. Vou tirar. Aí, Gui! Meu ré é muito leve, pai. Você desacreditou aí, ó, vai. Aí, o Gui pegou, papai! Nossa, meu ré é muito leve, mano. E o meu batendo no chão? Nossa, ali o outro lá. Cadê? Mas
Olha um peixão ali, ó. Olha um raiãozão. Vai, Pedro, vai, Pedro. Vai, vai, menor, vai, menor, vai, menor. Vai aqui, ó, corta pelo campo. Corta pelo campo. Vai, menor. Hã? Vamos. Pra você. Tá feio. Hã? 360 graus, pai. Eu vou passar por baixo do poste. Ó. Estacionar ele. Estacionou. Ó. Ivan Pipas. Ivan Pipas. É. Coloca um pouquinho de Durex, ó. Só um pouquinho de Durex. É, esse aqui é o premiado, um pacote de Durex. Aí o Gui pegou, papai, é o Gui, que zica. Ó, vai voltar no resgate do trem. Faz um atrás do outro lá, rapaziada, tá lá atrás lá. Beleza, rapaziada, nós tamo junto. Por aqui, ó. É por aqui. Ah, deu pipa. Oxe, cadê o pipa? Chega! Não chegou não. A linha do pipa tava aqui, ó. Olha o pipa cair daqui, ó. Tem uma linha por cima dele, ó. A linha. Essa preta é aqui, ó. É a linha. É a tia Pedro, tava. Tentar jogar assim, ó. Peguei. Tá vindo? Tá vindo? Olha lá. Olha lá que bagulho louco. Outro. Tá por cima da talinha. Ah, você jogar um réu ali, ó. Quase. Foi? Aí. Pera aí, deixa eu puxar daqui, ó. Pode puxar, pode puxar. Aê, tá pego. Aí, pode pegar pra você, cara. Pode pegar pra você. Beleza? Pode puxar a linha aí. Pego, papai. Encontramos. Que bagulho louco. É, mó bagulho louco. Não dá pra entender nada. Aí, tá pego. Olha, embolou tudo minha linha. Nossa, rapaziada, tamo junto. Tá pego, papai.
Tem acho que mais um. Vou pegar um peixinho aqui, ó. Cheio de linha. Peixinho cheio de linha. Vou jogar réu. Calma ali. Aquele lá, ó. Branco. A linha aqui, ó. Tá. Cuida bem dele, hein. Cadê? Cadê a linha? Olhei, eu vi ela. Olha aqui. Cadê? Tá gravando? Tô. Ah, tô vendo, tô vendo. Pessoal, passa. Pessoal passa. Será que era essa? É. Não é não. Não, é outra. Ixi, Gui. Ixi, manda. Ela tá ali, ó. Ela ali, ó. Ela tá ali, ó. Ixi, Gui. Vendo ela ali, ó? Vamos ver jogar. É. Não, contrário. Tem que jogar para trás. Trazer ela de trás. Já vai. Ó, trazer assim, ó. Assim. Isso. É o pipa que tá descendo ali, ó. Quer tirar? Hã? Quer tirar? Ó, ela lá no alto, ela lá no alto. Olha lá. Que bagulho louco, olha lá, Gui. Olha lá. Subiu, Gui? Subiu, Gui. Corta lá, Gui, corta. Aê, papai, ó. Outro vindo aí, ó. Outro. Peraí, deixa eu ver. Aqui. Ai, cara, eu tô me gelando. Credo, hello! Hello, hello! O cara parou, mano, o cara deu a vida. Peguei pela linha. Aqui, tá. Aí, Gui, peguei pela linha. Tomou um relo, Gui? Pô, essa linha é da onde? Que pipa? Desse daqui. Caramba, tudo isso? Como esse cara não pegou lá? Caramba. Ô, Gui, foi de trisca, Gui? Ah. Aí, vem vindo aí, ó. É pipa ou é raia? Que é um pipa, hein? É laminado, ó. Bora. Vai rolar a linha? É, rapaziada. Ô, pai. Pega o papai. Toma. Toma.